é banhada na bolina no sistema. Pra quem sabe viver, dinheiro nunca foi problema. O microfone é o par de luvas que quebra algema. Quem tá preso vê que nunca valeu a pena. Se não puder voar, corra. Continua em frente mesmo dentro da masmorra. O desafio hoje é maior do que de ontem. A internet educa aquele que só se esconde. A vida é igual boxe, do começo tem estratégia. Depois que a gente leva um soco, vê que a guerra é séria. Sofre além da matéria, perna pra quem tem. Quem tem é centopeia, um corre mais além. Tem os Matusalém que da capeta tirou tinta. Ele chuta bem, mas no assalto tirou 30. Mas cair, faz parte do jogo, sai da encolha. Continuar no chão é uma questão de escolha.